No vídeo anterior eu mostrei vários componentes encontrados em um microondas e aqui faremos o uso da lâmpada. Lembrando que não só a lâmpada do microondas, mas também lâmpadas incandescentes, lâmpadas halógenas também são possíveis de serem aplicados aqui no circuito. Este é o dimmer, também conhecido como controlador de velocidade para ventiladores, e ele será um dos componentes utilizado com a lâmpada. Vamos ao teste. No final do vídeo eu deixei o desenho do circuito elétrico. Neste outro dimmer já deixei instalado aí uma tomada e um cabo de força para facilitar o uso tanto de ventiladores como também das lâmpadas.